E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo e Ubisoft. E corre para aproveitar, pessoal, um jogaço da Ubisoft esse final de semana de graça. Bora conferir? Ah, vamos nessa! Já aqui no site da Ubisoft, o Assassin's Creed Valhalla vai estar de graça do dia 24 de fevereiro até o dia 28. Uhul! Você pode jogar de 24 a 28 de fevereiro de graça. É só baixar. Aqui? E após esse período, se você quiser comprar o jogo, o seu progresso será transferido para a sua conta. É isso aí! E quais as plataformas poderão jogar? Poderão jogar Stadium, Ubisoft Connect pelo PC, Xbox One, Xbox Series S e X, PlayStation 4 e PlayStation 5. Que demais! Então corre para aproveitar! A partir de hoje você já pode jogar. Eu vou deixar os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Ubisoft! De todo o povo brasileiro.